Aí eu fiz um texto no Facebook que viralizou. Mas assim, eu fiz o texto num desabafo, 3 horas da manhã. Que eu tava sentada no sofá da minha casa, eu olhei pra RG e tive uma sensação de plenitude, sabe? De, poxa, que bacana. Eu escrevi com essa intenção. De daqui a um ano eu conseguir relembrar esse momento que pra mim foi único. E acabei atingindo uma massa que até hoje me chega e me surpreende. Eu, como negra, sofro preconceito? Sofro preconceito. Sofro mais por usar turbante? Sofro mais por usar turbante. Agora sofro mais por participar das causas LGBT? Sofro mais. Mas é questão de escolha. Será que eu tô sofrendo de verdade? Porque pra mim não é um sofrimento. Pelo contrário, cada conquista que a gente tem, pra mim, é uma satisfação pessoal. Cada pessoa que não morre hoje, assassinada por preconceito, pra mim é uma conquista. Então, pra mim, o RG é muito isso. É quem eu sou. Se eu posso mudar várias coisas no mundo, seja por mim, acho que a identidade ela é isso, sabe? É você saber quem você é. Hoje eu sei quem eu sou. Eu já sabia quem eu era, mas essa história do RG me fez ver o mundo diferente. Hoje eu me entendo muito como pessoa, como mulher negra na sociedade que sofre preconceito, mas sabe encarar. Que não vai abaixar a cabeça por conta disso. Que não vai falar, ai, você é mulher negra, oh, que dó. Não, eu sou mulher negra e aí? Qual é o problema? Sabe, eu não tenho essa luta pela causa específica. Eu luto pelo correto. Se está sendo justo com as pessoas, vai ser justo com todo mundo. Eu nasci na periferia de São Paulo, eu cresci e ainda moro no mesmo bairro, que é o Capão Redondo, e é um dos mais perigosos de São Paulo. E assim, eu estudei. Você teve oportunidade? Eu fiz as oportunidades. Eu corri atrás do que eu precisava. Ah, você fez o RG para se aparecer? Não, não foi. Foi porque eu tinha informação, eu tive base. Eu busquei informação de que com educação você chega onde você quiser. Eu ouvi isso das pessoas que, vocês só gostam de fazer barraco. E vocês quem? Aí ela falou assim, vocês. Eu não vou ficar citando. Então assim, vocês negros? Eu falei pra ela. Então você sente o preconceito dessa forma, sabe? As pessoas, elas acabam te julgando por uma atitude que você fez que não agradou a elas. Não é algo que você fez de errado. É só porque não agradou. Mas eu consigo me enxergar, eu consigo me ver na minha identidade. De uma coisa que eu resolvi usar, porque é o que me resgata. Hoje eu pego o meu RG e eu vejo tudo isso, sabe? Eu consigo enxergar a Suelen mãe, a Suelen pessoa, a Suelen mulher. Então minha mãe me deu uma educação de que nunca responda alguém. Nunca discrimine alguém. Nunca selecione alguém por cor da pele, por quem ele seja. Então, eu acho que a educação que me veio de base, eu continuei tendo nessa instituição e eu carrego isso para a vida, porque é minha raiz. Então, para mim é muito importante hoje essas pequenas conquistas, sabe? Eu tirei o meu RG de turbante porque é o que me representa. Eu consegui que menos uma pessoa seja assassinada por homofobia, é uma conquista. É essa plenitude, sabe? O conquistar um pouquinho a cada dia. E hoje eu tô de turbante quase que 24 horas. Eu encontrei nele uma forma de me resgatar. E de me resgatar da vaidade mesmo. Eu sou cozinheira hoje. E na cozinha a gente perde muita vaidade. Mulher tem muito isso. A gente tem o cabelo, a unha, uma maquiagem, um brinco. E todas essas coisas na cozinha a gente acaba perdendo. E aí eu encontrei no turbante uma forma de me sentir bonita fazendo o que eu amo fazer. Então hoje eu sou cozinheira por opção e eu quero estar de turbante porque eu quero estar de turbante. Não é porque é uma regra minha, mas eu estou sempre com ele. Eu tenho amigos que não me reconhecem sem turbante. Meus alunos não me reconheciam sem turbante. Então eu falo, pra mim ele é a minha identidade. Então eu fui correndo atrás de estar no meu documento de uma forma que vão me reconhecer. Pra mim ser empoderada é fazer o que eu faço, sabe? Eu acabei de... Demorei para chegar porque eu estava fazendo compra para poder vender as minhas coisas. Então assim, para mim o poder, o empoderamento, ele está em você se encontrar. Hoje é difícil o que eu faço? É difícil, eu não tenho ponto fixo. Eu tenho que vender como ambulante, eu tenho que vender para as pessoas e conquistá-las com os meus produtos. Então assim, não é fácil. Isso para mim é empoderamento. Não efetivamente eu sair por aí de turbante e falar que é isso. Só que o turbante hoje é a minha identidade. E se é com ele que eu vendo, que eu consigo a minha renda, então ele é a minha política, ele é a minha verdade, ele faz parte de uma história pra mim. Na minha logo tem turbante. Então assim, o turbante ele vem numa história minha, ele vem de um momento que eu escolhi viver.
Então eu acho que as pessoas, elas têm que aprender isso, a lutar por essas verdades. Eu sinto muita falta dessa verdade. Eu sinto falta das pessoas se encontrarem. Em nenhum momento eu me vi errada, sabe? Eu falo que as satisfações, elas vêm chegando. Não vou falar que essa publicação mudou a minha vida financeira, mas ela mudou a minha essência, porque me fez realmente me sentir encontrada no universo, sabe? Me fez ver que vale a pena você ter informação, você realmente conhecer quem você é, da onde você veio, aonde você pretende chegar, e entender que você pode chegar em qualquer lugar. As pessoas, elas têm muito essa restrição, né? Ah, eu não posso porque... Não, você pode. E ter que me explicar, de ter que se mostrar certa o tempo inteiro. Uma conversa que a gente estava tendo de, ai, poxa, a gente se descobre negro. E é muito verdade. Você fala, poxa, por que estão me tratando assim? Hoje eu passei por isso. Ah, porque você não pode fazer isso. Mas eu, por que eu não posso e outra pessoa pode fazer uma coisa muito maior? Então, assim, a cor da minha pele define quem eu sou.